Amigos, a Global Cards é nossa parceira há mais de 3 anos e ela está com descontos para Xbox Game Pass Ultimate de 1 ano. Desconto é uma pancada de jogo, tá? Aproveita, link na descrição do vídeo. Ó, hoje a gente vai pegar o Citroën DS23 e o Lexus RCF, esse tem body kit. Olha o desafio de foto. Tira uma foto de qualquer Ford em Drawet Water. Drawet Water é bem aqui, mano, ó. É só tirar a foto de qualquer Ford. Placa de perigo. Temos que pular aqui 182 metros. Já botei a segunda marcha, tem que tomar cuidado aqui porque tem muito salto, né? Quem tem um Hunig RS200 que tá no backstage é mais fácil ainda. Mas esse carro aqui consegue. Esse carro aqui consegue, ó. 250. Esse aqui é o Jeep, né, gente? A marca dele é atrás. Tá compartilhada a tunagem dele, classe S1. Temos um radar de velocidade. Temos que passar aqui a 426 quilômetros. 430, velho. 434, né? Ó! Eita lasqueira, é brabo esse aqui. 440, 39, né? Tá compartilhado o muzzle. Eu vou compartilhar a tunagem pra fazer isso aqui. Área de velocidade. Temos que passar com a média de 173. Aston Martin Vulcan. Esse aqui é o edição Forza, tá? Mas tem o normal também. Se não tiver o carro na loja, dá uma olhada no leilão, meu rei. Dá uma olhada no leilão, porque é certeza. Tem que ser S2 aqui, mano, pra manter a média, ó. 180, boa. Tá compartilhada a tunagem dele. É um bom carro na S2. Corrida de rally, classe B. São 3 corridas com essa imagem. Tem que jogar, no mínimo, nível muito habilidoso. Tá compartilhado o Mitsubishi Lancer Evolution 2008. Pelo que eu tô vendo, todo carro que eu pego aqui é... Ah, esse carro aí é raro. Ah, esse carro aí não vende na loja. Eita lá, quem tiver começando agora o Horizon aqui fazendo evento sazonal, tá lascado. Mostra o código da tunagem pelo menos. Eu vou mostrar, ué. Eu sempre boto lá FRF Muca, é só... Você ir lá, no lugar de você botar o código, coloca o nome do criador da tunagem. Bicho, olha lá, velho, os bots lá, e aí? Pera aí, bots e botas. Pera aí, ainda bem que a gente já fez a ranqueada, né? Quem não tá conseguindo fazer a ranqueada é porque não fez um pouquinho do modo online, né? Apesar que o modo online desse jogo aqui tá zoado. O modo online aqui tá muito bugado, velho. Tá com load infinito. Moço, hoje eu fiz um tal de abdominal. Rapaz, doeu, viu, velho? Doeu, doeu. Deu cãibra, cara, no abdômen lá na academia. E a mulher, não, vamos fazer agora a prancha. Vamos fazer a prancha. Pera aí, minha filha. Eu tô morrendo aqui, você não tá vendo, não? Deve ter num... Se tiver 2 anos aí que eu não faço abdômen. Eu treino tudo. Agora abdômen é um trem chato, velho. Ninguém tá vendo, né? Mas é bom treinar abdômen. Vou começar a fazer todo dia. Começa a fazer abdominal todo dia. Vê se não é trincar a barriga também. Você... Opa, obrigado aí pelo sub. Stu Gamer. Muito obrigado pelo sub, hein? Tamo aqui fazendo o sazonal do Horizon, matando a saudade, né? Aquela nostalgia. Não é mesmo? Aquela saudade. Ei, esse aqui é maravilhoso, né, não, gente? Semana que vem tem o update, né? Já confirmou o Ford Focus. A gente ganhou aí esse Starion. Já fizemos 50% aqui do evento. Já pegamos o Citroën DS. Corrida de cross, classe A. São 3 corridas com essa imagem aí, ó. Tá compartilhada a tunagem do Colorado, da Ranger, a X-Class, muito boa. E pra quem tem a DLC, tá compartilhado o Rebel.
Oi, Eliton, eu não tô pensando em comprar um PlayStation. Pera aí, HG, os caras querem que eu leio dirigindo ao mesmo tempo, onde já se viu uma coisa dessa? Rapaz, presta atenção, rapaz. Não pode olhar o celular enquanto você tá dirigindo, não, você tá louco. Esse aqui é brabo, tá brabérrimo esse carro aqui, ó. Brabo, tá? Pois é, mano, o Ford Fiesta, né, que vai vir no próximo update, eu sabia. Eu sabia que era Fiesta. Obrigadão quem tá seguindo aí, tamo junto aí. Beleza, Elton. Agora nós vamos jogar um Moroflop. Tem que testar o Koenigsegg no Horizon. 5, eu fiz um Koenigsegg top. Eu fico perdido aqui, ó. Fico perdido nesse lugar aqui. Ainda bem que é classe A essa bomba aqui, é rapidão. O chato do evento sazonal do Horizon 4 é só a ranqueada. Depois que você fez a ranqueada, já era. Ah, Muca, a ranqueada pra mim não libera. É porque você não fez a aventura online, né? Tem que fazer um pouco da aventura online pra depois liberar a ranqueada. Entendesse? Entendesse? Ó, eu acho que tem como vir por aqui, ó. É um atalho, né? Meu Deus, isso aqui não é atalho, não. Acho que aquilo ali não é atalho, não. Mano, aqui só faltou aqueles reflexos do Horizon 5, né? Só faltou os reflexos do Horizon 5 pra ficar top. Essa neve aqui que todo mundo reclamava, né? Aí no Horizon 5 tá todo mundo cobrando. É, você... O que é, HG? É isso aí que você queria saber? Olha, eu tô indo pelo lado errado, tô não. Agora eu vou falar pra você. As corridas de cross aqui é chato. Nossa, mano. Vai eu pro lado errado de novo. As corridas de cross aqui só por Deus, tá? Oi, Miguel, pera aí só um minuto, já eu respondo vocês aí. Já eu respondo o chat aí, pera aí. Acho que é aqui que tem um atalho. É, vamos pra última volta aqui, ó. Vai reto aqui, não vou pegar aquele atalho lá não, viu? Aquele bagulho ali não é atalho nunca. Você acha que o Forza envelheceu bem desde o primeiro? Lógico. Só manter a física. O Forza não mexe com o time que tá ganhando. Mantém essa física aqui, ó. Essa movimentação do carro. Que as outras desenvolvedoras não conseguem. Vai embora, fi. Só vai. Eu fico impressionado. Ou então é incompetência mesmo de conseguir fazer uma física dessa aqui, porque não faz sentido nenhum. Até hoje os caras não chegam nem perto dessa física aqui, pô. Esses jogos de mundo aberto em termos de gráfico e de carro é muito bonito. The Crew, Need for Speed e tal. Esses jogos aí tem muito carro bonito que deveria ter no Forza. E tem até um gráfico legal também, né? Só que você vai andar com os carros... Nossa, mano. Horroroso. É, Forza é brabo, né? Ganhamos uma Land Rover edição Forza. Corrida de estrada. Classe A. São 3 corridas com essa imagem. Tá compartilhada a tunagem do Subaru BRZ 2013. Bora lá. Ih, é corrida na neve. Full neve aqui, hein? Mas o carro é bom. Pelo menos a tunagem é boa. Mas aqui, ó. Ah, não. Tá de boa. Achei que ia ser difícil. Já passou todo mundo.
Motorzinho V8. Tá de boa, tá de boa. Tem muito tempo que eu não jogo na neve extrema. 3 mil reais aí pra... Ah, legal, Bueno. 3 mil reais, gente. Se você quiser passar umas séries aí com a namorada, levar ela num resort. Você tá legal, ó. Vou falar pra você. Você arrumou uma namorada e fez alguma viagem pra, com ela, um lugar assim legal, meu filho, acabou, filho. Acabou, a mulher casa, aí é pra casar. Então você tem que fazer esse investimento se a pessoa for aquela que você... Não, essa mulher aqui é braba, aí você vai e paga. Fala aí, Breno. Ô, louco, aí, ó. Eu nunca vi o mar. Eu nunca vi o mar. O máximo que eu viajo aqui é Goiânia, interior de Goiânia, interior da Bahia. Eu nunca vi o mar, cara. Eu nem sei como é que é. A gente vê na televisão, mas ao vivo é outro nível, né? Você vê aquele monte de água. Deve ser muito louco. Horizon 6 vai anunciar na Gamescom? Não. O que vai anunciar na Gamescom é um novo modo de jogo do Horizon 5, tá? Do 5. Não vai ter Horizon 6 esse ano. Não há indícios do lançamento de um Forza Fucking Horizon. E aí, é Henri. Fala, Henri. Pera aí, Henri. Ih, lasqueira. Bati aqui, ó. Nós tá muito na frente dos caras. Muito fácil. Ganhamos uma BMW edição Forza. Corrida online. Tá compartilhado o Mitsubishi Lancer 2008. Qual que é o jeito certo de chupar laranja? Uai, mas tem um jeito certo? Lá ele, tá? Lá ele, mil vezes. Isso aqui é o quê? Corrida de rally? Tá fazendo a série do Need for Speed. Ainda não, Jaziel. Tô enrolado, hein? Acho que sábado ou domingo agora eu vou querer jogar aquele jogo de drift que eu ganhei. Aí eu vou pelo menos colocar um body kit naquele Nissan 350Z lá. Poxa, os carro engraçado. Ah, isso aqui é uma corrida de rally. Só que... Mano, isso aqui não é gigante. Ah, não é grande, não. É corrida de rally normal. É normal. Não tô lembrado, mas... O online aqui só tem eu e outro cara, velho. Eu dei sorte, viu? Dei sorte. Nossa, essas pedras aí. Parece aquelas pedras do que tem na série do Chapolin. Aquelas pedras de isopor. Tá acabando, moço. Depois dessa da corrida online aqui, são três corridas, né? Depois aí a gente vai fazer o Forza Tom. Aí depois do Forza Tom acabou. Aí é só alegria. Entendeu? Rapaz, hoje eu fiz um arroz. Um arroz com cenourinha, sabe? Bem fininha a cenoura. E aquela... Como é que é o nome? Carninha moída. Boi ralado, né? O famoso boi ralado. Ficou top, viu?
Brócolis não, eu não tenho gosto de nada. Fala aí, Dudu. Fala aí. Esse carro aqui lá no Horizon 5 tem body kit. Esse carro aqui tem body kit. Aqui no 4 não tem, não. Só se usar mod. Mas eu acho que o Horizon 4 tem mod, não, né? Todo mundo pediu Cafunga. É, lá no... Ó, eu vi que a galera do YouTube tá gostando que eu tô postando os eventos sazonais, né? Então a gente tem que fazer, a galera curte. Aí, ó, vencemos. Um Subaru da WRX. Bora fazer o Forzaton, adquire pilote e uma Land Rover. Olha aqui, mano, tem que ser a 1972, tá? A braba. Agora a gente tem que ganhar 20 habilidades de destruição. Dá pra fazer essa habilidade bem aqui, mano, ó. Bem nessa praia aqui. Mano, é só você vir nesse cercadinho aqui, ó. Se tiver outro lugar, comenta aí. Mas aqui tem esse cercadinho aqui que você pode ganhar essa habilidade de destruição aqui fácil, tá? Agora a gente tem que vencer um evento de cross-country por Amblerside. Vamos tentar no Centro Criativo, eventos de projeto. Clique na A bem alta. Deixa eu ver se tem aqui. Aqui, velho. Vamos ver se vai dar certo esse evento aqui, ó. Isso aqui é mais pra quem não quer fazer as corridas, né? Porque já passa direto aqui, ó. Pronto, ó. Agora a gente tem que dirigir esse carro por 24 quilômetros. É só você marcar um ponto do mapa, depois marca o outro. Só aqui deu 10 quilômetros. É só ir e voltar até aparecer a mensagem de concluído. 80% concluído. Ganhamos o Lexus RCF. E terminamos o evento sazonal.